Bem com você que tem como signo solar, ascendente, lunar, alguma casa de muito potencial no teu mapa astral, na constelação de Aquário. Eu sou a Isa, estou aqui para evoluir junto com você. Gratidão a todos que chegam aqui, que Deus abençoe cada um dos lares aqui representados, abençoe as nossas vidas, nossas famílias, que nós possamos receber mensagens que venham agregar, trazer sabedoria e conhecimento na nossa caminhada terrena. E hoje nós vamos aqui pedindo ao oráculo da sabedoria, né, Aquário? Ó, caiu uma carta. Silêncio, Aquário. Afaste-se das preocupações e da ansiedade. Procure ouvir a sua voz interior. Os pedidos dessas leituras, desde o mês, né, de setembro, eu vejo muito pedido para as pessoas meditarem. Por isso que eu coloquei aí abaixo da descrição do vídeo o link de um curso rápido de meditação para quem quer aprender a meditar. Agora, quem quiser fazer terapia comigo, né, meditação guiada, me procura no WhatsApp, a gente combina um valor bem bacana, né, um pacote que você possa pagar parcelado até no cartão, se você precisar. Mas o importante é que você possa meditar, aprender a se conectar com o seu eu interior. Vamos pedir uma carta para o tarô, para todos aqueles que nasceram na constelação de Aquário. Aquário está sendo o terceiro signo que eu estou gravando. Deixa eu ver aqui na minha lista. Deixa eu me atualizar aqui. É o terceiro, porque foi o mais visualizado e o mais curtido. Então, tá sendo por ordem de visualização. Então, se você quer que o seu signo seja o primeiro, né? Na próxima tiragem de cartas, vamos curtir, vamos compartilhar. Vamos aí, né? Compartilhar com o vizinho, com o amigo, com o periquito, papagaio. Vamos ajudar nosso canal a levar conhecimento a mais pessoas. Bom, o tarô mandou o quatro de copas. E aqui diz que algumas coisas podem não estar muito do seu agrado. Eu vejo algum tipo de tristeza interferindo no seu bem-estar. Não sei se alguma coisa, um desgosto do passado, sabe? Eu vejo o Aquário assim refletindo, fazendo uma análise para tentar compreender melhor o que está sentindo, poder se libertar, ganhar fôlego para prosseguir. Agora, cuidado, tá, Aquário? Não fica tão envolvido aí nas suas emoções, porque pode deixar passar alguma boa oportunidade. A mensagem dessa carta aqui, ó, para de ficar pensando muito, de estar aí, né, segurando o queixo, batendo a mãozinha ali na taça vazia. Abra sua mente para outras possibilidades. Pode ser que a resposta esteja aí do seu lado, mas você está tão preso numa emoção que está te oprimindo que você não está conseguindo ver. Eu vejo você cansado, desanimado, insatisfeito. E aí você fala assim, será que eu estou no caminho certo? Aqui ela segurando a mãozinha, o queixo na mão. E a oportunidade chegando aqui, ela tá de costa, né? Aqui olhando para taças vazias, enquanto alguém vem chegando com uma taça cheia, um saco ali de oportunidade, né? A libélula da espiritualidade entrando pela porta e a pessoa tá aqui, ó, presa em conjecturas, né? Então vamos acordar aí, tá bom, Aquário?
tentando ficar. É bom fazer um balanço do que a gente sente? É. Mas ficar preso nessas emoções não é muito legal, tá? E agora vamos de mesa real. Dona Rosa Vermelha. Tá aqui a velhinha, ó. Já tá aqui, Dona Rosa Vermelha, trazendo suas mensagens. Estamos na lua minguante, bom para fazer banimentos e limpezas, né? Aproveito para tomar aquele banho de amônia, aquela amônia que a gente compra na farmácia. Pego uma tampinha, misturo em 5 litros de água. Tomar um banho aí para limpar tudo de ruim. Todos os rituais de lua minguante são para banir, para limpar, tá? Este aquário, você vem justo com essa carta, a carta dos ratos. Gente, eu vou pondo aqui, depois eu ajeito a visualização, tá? Deixa eu fazer um corte aqui para não ficar muito longo. Eu sei que vocês não têm muita paciência com o jogo longo. Vão aí mentalizando suas perguntas, seus pedidos. Vamos colocando aqui. Depois eu melhoro aí a visualização de vocês. Dona Rosa Vermelha, trazendo sua sabedoria, trazendo suas lições de vida para nós. Deixa eu ajeitar aqui melhor as cartas. Todo mundo que me conhece sabe que eu não edito vídeo, eu faço ao vivo e a cores. Comigo não tem enganação. Quem já jogou comigo até se surpreende. Esses dias uma moça de outro país, pela foto dela, que ela demorou a responder o nome, a data, e ela pagou e pelo depósito e a foto dela no WhatsApp, eu mandei o jogo. A moça ficou assim, espantada. Ela falou, meu Deus, como pode? Falei, energia, amiga, que viaja e espiritualidade forte. Traz o que você precisa saber. Quando a gente trabalha com amor e com carinho, a espiritualidade se faz presente. Três conselhos. Gratidão. Vamos agora aproximar aqui para que vocês possam. Se levantando aqui, ai, fica mais legal. Olha, pronto. Só que eu vou ter que ficar aqui com a mão esquerda, porque a direita não cabe aqui onde está o suporte. Bom, meus amores, vocês abrem aqui com a lâmina dos ratos, tá? Bom, depois daquele tarô, né? Só podia, depois do quatro de copas, só podia vir esse tipo de carta, né? Os ratos. São seres que vocês sabem destrutivos, rápidos, né? Então aqui traz um alerta para você, Aquário, em todos os setores da sua vida, para que você se concentre, se resguarde, se fortaleça, para não permitir que nada de fora atrapalhe a sua jornada, tá? Então aqui vem assim, principalmente essa questão aqui, ó, das conversas, tá vendo? Ou das parcerias, eu vejo algum tipo de discussão em que você vai ficar triste com palavras que vão te magoar, alguém vai te dizer algo assim que vai te deixar tipo sem chão, sabe? Então, é preciso aqui, Aquário, deixa eu levantar aqui para eu ver que carta que tá aqui. Espiritualidade. É preciso que você receba críticas e não responda. Eu vejo assim que você está precisando muito, né? Se fortalecer através da oração, através da meditação. E aqui também mostra uma coisa que vai te abalar muito, que é a perda de um amigo muito importante. Uma pessoa que já vinha com problemas psicológicos, estava perdida em achar solução e que talvez essa pessoa
talvez desista, né, da própria vida. Muito triste aqui. Não sou de dar muito essas mensagens, mas ela vem bem forte. Isso vai te abalar muito. É uma pessoa a quem você tem grande afeto, grande respeito, tá? Bom, vamos analisar essa primeira linha aqui, que vem com a lâmina do coração como energia central. Aqui, gente. Eu sempre gosto de explicar. Se uma pessoa falou assim: por que que você ensina? Falei, porque aqui tem pessoas que querem aprender, né? Gente que começa a jogar o tarô. Ou então, meu consulente, ele merece o meu respeito e o meu ensinamento. Além do mais, fui professor uma vida toda, né, gente? Não perde o costume. Então, vamos lá. Esse coração, ele vem com a lua e os ratos, e o envelope e o cachorro, certo? Então, o que que essa linha aqui tá falando para você, Aquário? A primeira coisa, eu vejo aqui alguém que tem sentimentos escondidos por você, te admira, já te observa, sabe? Tem receio de chegar. É uma pessoa que acha assim: ah, eu não mereço essa pessoa de Aquário. Eu sou. É uma pessoa assim que tem um sentimento de inferioridade, sabe? Mas ela vai, através de uma mensagem, essa pessoa vai se declarar para você. E talvez você já conheça, talvez seja um amigo leal, carinhoso, uma pessoa que já está aí no seu rol de amizades, né? Mas que nunca se achou à sua altura e que talvez agora, né, essa pessoa reflita melhor, vendo sua tristeza, vai lhe consolar e quem sabe aí comece um grande romance. Nessa segunda linha, vocês têm como energia central a lâmina do anel. Esse anel vem com as montanhas, com a foice, o buquê e os caminhos. Aqui, meus amores, eu vejo alguém que está vivendo um casamento solitário, onde você, Aquário, vem carregando esse casamento assim, sabe? Na palma da mão, no colo, mas só você está se esforçando. Só você está se esforçando. Como eu não sou de recomendar término de relacionamento, eu sugiro aqui que você tenha uma conversa com o seu parceiro, sem discussões, né? Para ver se vocês conseguem ter um relacionamento completo, feliz. Se vocês conseguem seguir nesse caminho junto. Mas é preciso aqui que o seu companheiro aceite essa mudança, que ele reestruture sua caminhada, tá? Eu vou até analisar assim, ó, pra ver como é que dá aqui. Olha aí, ó, aqui tá falando que se houver uma renovação, a lâmina do caixão, se não houver uma transformação do seu companheiro, da sua companheira, esse relacionamento pode finalizar. Mas é claro, se a pessoa resolver, né, melhorar, evoluir, o casamento fica. Nessa linha aqui, vocês têm como energia central o caixão, que é a carta da renovação. E aqui vem falando de uma situação de dificuldades em casa, tá? No local onde você mora. E também tá falando aqui em luto, tá? Como eu falei, pode ocorrer um luto aqui. E aqui já não é o luto de família, de amigo. Eu vou tirar a minha fala do amigo, tá? Aqui é alguém de família que já enfrenta problemas, tá? Problemas psicológicos, problemas a nível de intelecto, alguma doença relacionada ao sistema nervoso, sistema mental, uma pessoa que já está confusa e pode haver luto aí sim na casa do Aquário, tá? Ai, eu fico
assim: aqui confirma a torre, ó. Quem sabe ler carta, tá vendo aqui, né? Trevo, casa, caixão, torre, urso, nuvens embaixo, documentos. Aqui vai haver um luto, sim. É uma tristeza muito grande que vai te dar até falta de vontade de respirar, sabe? Uma dor muito profunda. E aqui também tem um alerta para alguém que trabalha em casa. Você pode ser passado para trás por alguém. Então presta atenção para quem você vende seu produto, que tipo de contrato você assina. Tem alguém que vai querer tirar vantagem em cima de você, tá? A nível comercial. Nesta linha aqui, vocês têm a carta das nuvens. As nuvens vêm com a lâmina da criança, tá? E da cegonha, pedindo para você buscar se informar, porque você pode fazer uma escolha errada aqui, tá? Se você fizer alguma coisa assim precipitada, você pode dar um passo errado. Então é melhor que você pesquise, se informe, tá? Tome um gás. Tem gente aqui com preocupação com neto, com filho, sobrinho. É uma criança agitada, com déficit de atenção. Se você pode ajudar, beleza, mas se você não pode, não atrapalha, né? Não critica. Vejo alguns aquarianos fazendo uma viagem que não deveria ser feita, tá? Foi uma confusão que surgiu aí na sua cabeça e do nada você resolveu fazer uma viagem. Principalmente se você for uma menina de aquário, resolve fazer uma viagem para encontrar um homem que você conheceu aí na net ou com quem você se corresponde há um tempo. Ou você já fez uma visita e está retornando, ó, esse homem é falso, tá? Ele é instável, confuso, não se decide, você pode ter muito aborrecimento com ele. Então não faça a viagem, não gaste seu dinheiro porque ele não merece. Nessa linha aqui você tem a lâmina dos livros. Os livros vêm com o cavaleiro, os pássaros, a raposa e a chave. Está surgindo aqui uma oportunidade muito, mas muito, sabe assim, como eu vou falar? Auspiciosa, adoro essa palavra. Não fica de touca sentado na cadeira para não perder, porque isso aqui, ó, pode ser uma decisão crucial na tua vida profissional. Aí se fica pensando muito, vem outro, pega a vaga, bye bye. E faça tudo em segredo, escondido, tá? Você tem uma amizade que te influencia positivamente, uma pessoa inteligente. Então converse somente com essa pessoa, mas no mais, ó, biquinho calado, tá? Porque eu vejo aqui soluções para a tua vida profissional. E é uma solução assim que você já não contava mais, mas que vai chegar de uma forma assim muito bacana. Nessa coluna aqui, vocês têm a lâmina dos trevos. Aí tem gente que fala assim: é sorte? Depende. Pode ser sorte, mas pode ser também dificuldades passageiras. E aqui vocês têm a cegonha, falando de situações novas que podem mudar seus planos. Mas são situações que os pássaros falam aqui, ó, que é passageiro. Vem só para embolar aí o meio de campo, sabe? Para te desanimar. E os problemas que você vai vivenciar aqui, ó, são problemas que você mesmo semeou. Lembra aquela história que eu sempre falo? Colheita é livre, a semeadura é livre, a colheita é obrigatória. É mais ou menos o que está acontecendo aqui, ó. É algo que você fez a escolha e que agora você está falando, mas será que é para mim? E isso está trazendo muito estresse mental, dificuldade em várias áreas, sabe? Então é preciso aqui, Aquário, a meditação para você pôr os prós e contras, para você fazer um balanço
de tudo que você tem vivido. Nessa coluna aqui você tem a lâmina da casa. A casa vem com a criança, indicando a chegada de filhos, netos, sobrinhos, uma gravidez a caminho aí. Ela vai surgir ainda esse mês, no prazo de, você vai saber de um dia a um mês. Você tem aqui as montanhas e a lua. Só que me parece que essa gestação vai trazer algum tipo de conflito dentro de casa. Ai, caramba. Mas a família, no final, depois de muita briga e discussão, vai ajudar na solução desse problema, tá? Tem gente aqui saindo à procura também de um novo imóvel. Parece que o imóvel que vocês moram também está com problemas e vocês vão ser à procura de um novo imóvel. Local que vocês moram, vocês não estão muito felizes. Nessa coluna aqui, vocês têm como energia base um caixão. Caixão vem com as nuvens, o livro, a aliança e o coração, tá? Existe aqui, Aquário, uma traição que vai ser descoberta, que vai mudar todo o teu pensamento, sabe? Não era bem o que você pensava. Principalmente aqui, ó, isso aqui tá falando em área profissional. Eu não sei se um colega roubou algo seu, te falou mal de você, mas eu sei que você vai tomar conhecimento dessa situação e vai mudar radicalmente a sua forma de ver o que você está vivendo. E aqui se forma uma nova aliança. Sabe o que eu sinto aqui? Parece que alguém vai sair de uma sociedade onde estava sendo lesado e vai formar uma nova sociedade. Mas dessa vez, você vai pautar as coisas, porque me parece que aqui você estava sendo roubado, você estava perdendo de bens materiais, perdendo valores. A pessoa que trabalha com você, o parceiro ou alguém da sua equipe, anda lesando você. É essa sensação que eu sinto aqui nessa energia. Nessa coluna aqui, você tem a lâmina da torre. Essa torre vem com o cavaleiro, a raposa, o buquê e o envelope. Aqui, meus amores de Aquário, diz que esse momento ruim que você está vivendo vai acabar muito em breve. Porque quem está, o Aquário que está conectado com a espiritualidade, vai ser alertado sobre a manipulação, sobre algum engano que você esteja sofrendo. E só vai ter esse prejuízo quem realmente não está conectado com Deus, com os seres de luz. Porque quem estiver com a sua conexão 100% vai ter aviso e notícia da espiritualidade, até mesmo através de sonhos, insights. Então presta atenção, você Aquário que ora, que está sempre meditando, presta atenção nos seus sonhos, porque tem aviso aqui para você, tá? A lâmina aqui do urso vem com o homem, a chave, os caminhos e o cachorro, tá? Aqui nós estamos falando de um homem protetor e possessivo. Ó. É uma pessoa de temperamento difícil e ele quer resolver as coisas através do egoísmo, só pensa nele. Então eu não sei se é você, Aquário, que eu tô achando muito feio isso, ou se é alguém na sua vida que tá espelhando aqui. Inclusive, eu vejo alguém aqui que está dividido na vida amorosa. Parece que está olhando para outra pessoa, para uma nova paixão.
E está sendo vítima de uma amizade falsa, tá? Que sufoca, que suga suas energias. Então, Aquário, aqui veio tantos alertas que eu fiquei preocupada. A Dona Rosa Vermelha aqui ligou o alerta, né? Pi, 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 ligou o alerta vermelho aí na sua vida. Vamos ver o que vem aqui de conselhos. Nossa, que leitura densa, hein, Aquário? Acho que fazia tempo que eu não fazia uma leitura assim tão pesada, né? Mas a gente tem que falar o que aparece. A gente não pode inventar. Tem gente que fala assim: ah, mas você diz coisas pesadas. Sim, meu amor, eu falo que a carta traz. Que se fosse pra falar, tem gente aí que tá com milhares de seguidores, só fala coisa boa. Aí acontece o ruim, pô, não me avisou. Aqui o conselho que vem: pare com a estagnação, tenha sabedoria, tranquilidade. É hora de você evoluir. Para que você faça negócios honestos, tenha tranquilidade e sorte financeira. Então, o que vai melhorar aqui, tudo que a gente viu aqui de negatividade, é a oração, fazer um voto de fé, tomar seus banhos, se conectar com Deus, meditar. Tem um link aí na descrição do vídeo, é um curso que eu ofereço num valor simbólico, que vocês sabem que eu uso os valores para fazer doações. Então, olha, aprenda a meditar, se conecte com Deus, tá? Tem o curso também de magia das velas. Vai lá, faça a sua própria magia. Eu desejo a todos nós muita saúde, muita paz, porque a paz não tem preço. E que nós saibamos ter, que nós tenhamos sabedoria para resolver os problemas da vida. Gratidão, gratidão, gratidão. Desejo muita luz, muita paz para o teu coração.